pessoal, eu sou Alexandre da Mata e eu tô aqui para apresentar meu novo trabalho, When the Blues Takes Over, de Alexandre da Mata e The Black Dogs. É um trabalho de blues rock, em que a gente mistura um pouquinho das vertentes, né, do blues tradicional, uma pitadinha de rock, a gente também gosta muito de incluir um pouco de sons funkeados mesmo, do funk americano mesmo. Inclusive o disco abre com uma música bem agitada, bem funkeada. E a gente flerta um pouquinho, inclusive até com o country americano. Então é um disco com vários coloridos diferentes, não só do blues, como da música americana em si, né? E a faixa título, When the Blues Takes Over, é o primeiro single desse disco, né, desse novo trabalho, que leva também o título do álbum, né? E que é um pouquinho dessa síntese do blues e do rock, né? Então é o novo trabalho de Alexandre da Mata, The Black Dogs. To blind me. When the Blues Takes Over, a ser lançado agora dia 26 de setembro de 2022, é o nosso segundo trabalho. E eu acho que foi um salto muito grande com relação ao nosso primeiro trabalho, um salto sonoro, né? E finalmente encontramos Irene Dias, que é a nossa nova vocalista, e que eu acho que fez o som casar ainda mais, vamos dizer assim, dar uma liga ainda maior, né? Então, assim, eu tô muito orgulhoso desse novo trabalho. O início desse trabalho, das composições, começou em 2020, durante a pandemia. Durante a pandemia, a gente teve aquele tempo um pouco mais livre para pensar, para planejar, para compor, né, para se inspirar. E eu tive duas parcerias de composição nesse disco. Na verdade, três, junto com a Irene Dias, né? Irene Dias e Marlos Reis, que compuseram o single Big Leg Woman, né? Essa eu não tive participação na composição, mas eu fiz a produção, né? Assim como de todas as outras músicas. E a parceria, as duas parcerias principais que eu tive foi de Fábio Feldman, amigo de longa data, que foi o compositor em parceria comigo do primeiro disco completo, né? O All Them Reasons, de 2016. Então foi Fábio Feldman nesse disco, com quatro faixas. E a segunda grande parceria, que foi uma grande, assim, uma grande aquisição aí pro nosso ciclo, né, nosso núcleo artístico, que é Gilberto Ferreira, que compôs quatro faixas do álbum também, né? Inclusive a faixa título junto comigo, When the Blues Takes Over. De todo artista tem que ter hoje em dia, essa visão de que ele tem que conseguir produzir a música dele na própria casa, no próprio estúdio, né? Aqui a gente tem o nosso home studio, que a gente faz praticamente tudo. A gente consegue gravar até bateria aqui, porém, algumas das partes do processo de gravação desse disco foram feitas à distância também em outros home studios, né? Como, por exemplo, o Adair Torres me enviou as waves dele, né, lá de São Paulo. O Jefferson Gonçalves, lá do Rio. O Guto Grandi me enviou lá de Itabirito. Então, assim, foi vindo de várias partes do Brasil, né? E talvez a participação mais importante em relação à construção da estrutura do disco foi a do Arthur Rezende, que fez as baterias do disco. Então, ele gravou tudo na sala dele, que ele grava apenas bateria na sala dele.
e me enviou tudo e ficou assim, uma sonoridade incrível. Eu fiquei brincando com ele assim, poxa Arthur, com a sua bateria agora tá parecendo que esse disco foi gravado em Los Angeles. Mas não, foi tudo aqui em Belo Horizonte e vindo também de algumas outras partes do Brasil. Sinto que os nichos estão se fortalecendo, as músicas de nicho, que é onde o rock também se enquadra e o blues principalmente se enquadra. Mas que as tribos estão começando a se fortalecer, a tribo do blues está começando a se fortalecer. Então, por exemplo, não faltam festivais pra gente tocar. A gente já tocou em diversos festivais, por exemplo, aqui em Minas Gerais, Tiradentes Blues Festival, Ibitipoca Blues Festival, BH Soul, né, que é um festival importantíssimo, já acontece há mais de 20 anos aqui em Belo Horizonte, e que na última edição levou mais de 10 mil pessoas pra rua, né? Então, assim, a gente tem essa oportunidade de tocar em vários festivais mais de uma vez, né? E, recentemente, a gente teve a oportunidade de tocar novamente também no Festival Santa Maria Blues em Portugal, já é a segunda edição que a gente participa. A primeira banda brasileira a participar em 18 anos de festival foi a gente, né? A gente teve essa sorte. E foi assim, foi um showzaço. E tocamos também nessa turnê europeia, além de em alguns pubs em Londres e na França, a gente também se apresentou no Porto Blues Fest, fechando a turnê. Foram shows que alimentam a nossa alma mesmo, né? Pra gente continuar nessa luta, que é fazer o blues, né? Mas que é muito gratificante.